Paradinha aqui de novo, galera, pra usar o banheiro. Dá uma lavada no rosto, começou a bater sono. Daqui a pouco nós tá de volta aí. Eu vi banheiro, a placa do banheiro masculino ali, a feminina. O masculino é pra lá? É, deixa eu levar lá. Dá continuidade aqui na viagem. A gente tá aqui em Lavras, Minas Gerais. E vamos dar sequência aí na viagem. Bora!